Gael era um menino que adorava aventuras e explorar novos lugares. Um dia, Gael decidiu explorar a floresta perto de sua casa. A floresta era grande, cheia de árvores altas e sons misteriosos. Gael levou seu cachorro fiel, Rex, para companhia na aventura. Eles caminhavam atentos, admirando flores, folhas e tudo ao redor. De repente, ouviram um som estranho que vinha de um arbusto. Gael e Rex se aproximaram devagar, curiosos para investigar o som. Surpresa! Encontraram um filhote de esquilo perdido e muito assustado. Gael gentilmente pegou o esquilo e o acalmou com carinho. Ele decidiu ajudar o filhote a encontrar sua família na floresta. Com calma e cuidado, seguiram os sons de outros esquilos nas árvores. Finalmente, Gael avistou uma família de esquilos em um carvalho. O filhote correu animado para junto de sua família, muito feliz. Gael sentiu uma alegria enorme por ter ajudado o esquilinho. Depois disso, Gael e Rex voltaram para casa felizes e cansados. Gael percebeu que a gentileza pode trazer aventuras inesquecíveis.